Bom dia, grupo Crescendo Arneróis, bom dia a todos. Aqui na nossa região, Figueiredo 1, Arneróis, uma bela chuva caindo nesse momento, viu? Preparo de muita chuva, viu? É normal, eu quero, se soubesse onde era a roça do Orlando, eu ia passar um dia lá, que não tem milho verde não, viu? Podia comer um pouquinho de milho verde lá da roça dele, né? Será que ele vai tirar milho mesmo esse ano? Bom dia, meu amigo Evilás, toda a turma desse grupo. Cadê o Pedrinho Evilás? Bom dia para todos.